amor, diálogo, respeito e solidariedade. Valores universais presentes no legado do maior brasileiro de todos os tempos e imortalizados no Memorial Chico Xavier, um lugar de contemplação, lembranças e aprendizagem. O memorial está localizado em Uberaba, interior de Minas Gerais, cidade onde o médium escolheu morar e de onde propagou os seus ensinamentos. É um espaço intercultural e turístico. O Memorial Chico Xavier está em processo de revitalização. Ganhará um novo capítulo. E você pode ajudar a escrevê-lo. O projeto de revitalização do memorial está aprovado por meio da Lei Federal de Incentivo à Cultura e pessoas físicas e jurídicas podem contribuir fazendo o abatimento dos seus impostos devidos ao governo federal. E assim colaborar para esse importante projeto de ampliação do turismo e desenvolvimento cultural de Uberaba. A revitalização trará uma sequência de espaços que costuram a trajetória de vida e o exemplo de conduta desse homem, pautada em humildade e disciplina. E para enfatizar essas características e produzir experiências sensíveis e emocionais, serão criados espaços que servem como plataformas imersivas. O primeiro espaço do memorial trata da experiência mística que Chico Xavier descreve ao tomar o lápis e realizar a primeira escrita psicográfica. A instalação produz a sensação de arrebatamento e assombro pela reflexão sobre a imensidão do universo desconhecido. Galeria 2. Sala com três conjuntos de objetos referentes às histórias de Chico. O primeiro é um quadro negro que remete ao momento na infância na qual a professora o pede para que improvise uma redação com o tema do grão de areia, o que resultou em uma frase profunda sobre o significado de um grão de areia na grandiosidade da criação divina. O segundo, composto de telefones, é inspirado em uma frase que ele frequentemente usava para justificar a impossibilidade de se responder a todos os pedidos de comunicação com os espíritos. O telefone só toca de lá para cá. Nesse caso, os telefones públicos serão utilizados para apresentar depoimentos de amigos que tiveram a oportunidade de conviver e vivenciar a obra de Chico Xavier. O terceiro espaço fica no centro do ambiente e é um conjunto de mesas com pratos, copos, talheres e pães, referindo-se à importante obra de caridade de alimentar os necessitados. A mesa e todos os objetos e conteúdos serão brancos. Sob esses objetos, luzes farão os pratos e líquidos irradiarem luz. A luz do amor ao próximo. Galeria 3. É dedicada às mães amorosas de Chico e às mães que foram procurar alento nas cartas de filhos que se foram. O teto será coberto pelas milhares de cartas que o médium escreveu e com paredes revestidas por rosas. Galeria 4. Ao longo das duas rampas existentes, que descem para o ambiente elíptico, serão dispostas uma linha do tempo marcada com a luz e uma galeria de fotos de Chico Xavier. O caminhar ao longo da rampa cria um ritmo de passagem do tempo. Nela, os eventos principais durante a vida, preparando para as instalações que seguem. Galeria 5. Na grande elipse, cercada de cortinas translúcidas, com a caligrafia de cartas e livros, serão projetadas cenas de pássaros, rosas e cachoeiras. Na lateral, serão vistos cubos de concreto flutuantes e interativos, onde poderão ser escolhidos trechos de vídeos editados do programa de TV Pinga Fogo, com depoimentos de Chico Xavier sobre diferentes temas. No ambiente central do salão elíptico, haverá um coração luminoso que pulsa e irradia luz, cercado de conexões amorosas que se sustentam. Galeria 6. Dedicada à exposição do acervo de obras, manuscritos e objetos pessoais. O ambiente será composto por mesas iluminadas e flutuantes, expositores de paredes e pisos que mesclam imagens e objetos. Frases extraídas de obra do médium serão impressas na parede com adesivos fluorescentes e luz violeta. Galeria 7. Mesas receberão projeções de manuscritos dos livros, sendo produzidos com a escrita luminosa de livros e cartas infindáveis. No ambiente, será ouvido o ruído do lápis passando no papel. Ao fundo, haverá uma entrada para o espaço de projeção de filmes e documentários sobre a vida do médium. Ajude-nos a semear valores universais. Seja um parceiro desse importante projeto de revitalização do Memorial Chico Xavier. Entre em contato com a gente e saiba como contribuir.